I don't wanna say anything, cause if I do I might say the wrong words. Oh no. So I'll keep my mouth shut and not listen, afraid I lose you if I didn't. Till we find what we're missing and compromise. So I'll keep my shoes on and not leave it. We're on thin ice, winter season. Can't wait for a single reason not to say goodbye. Olá amigos do canal Mundo César, como vocês estão? Tudo bem? O voo de hoje é na cidade de Piracicaba, no interior do estado de São Paulo. Piracicaba foi oficialmente fundada em 1º de agosto de 1767 pelo capitão povoador Antônio Correia Barbosa às margens do rio Piracicaba, para servir de ponto de apoio às embarcações que desciam o rio Tietê e abastecer o Forte de Iguatemi na fronteira com o Paraguai através da estrada de Mato Grosso que seguia até Cuiabá. Oficialmente localizado na margem direita do rio, onde atualmente encontra-se o Engenho Central, em 1784, o núcleo urbano da cidade foi deslocado para a margem esquerda, onde melhores terrenos favoreciam a sua expansão. Nomeada agora Vila Nova da Constituição, em homenagem à nova Constituição portuguesa, a localidade foi elevada à categoria de cidade em 1856, sendo que em 1877, por petição do vereador Prudente de Moraes, que veio a se tornar o primeiro presidente civil do país, reverteu-se o nome do município para Piracicaba, que já era o mais utilizado pela população. A localização junto ao rio Piracicaba foi fator determinante no desenvolvimento do município ao longo da sua história. Este rio faz parte da bacia hidrográfica do Piracicaba, Capivari e Jundiaí, sendo formado pela confluência dos rios Atibaia e Jaguari no município de Americana. Por sua vez, estes rios trazem suas águas do extremo sul de Minas Gerais, e depois de passarem pelo represamento do Sistema Cantareira, que abastece a região metropolitana de São Paulo, o rio Atibaia ainda atravessa a região metropolitana de Campinas, com quase 3 milhões de habitantes em 19 municípios, que também utilizam seu manancial hídrico para abastecimento. Depois de passar por estas povoações, os rios ainda persistem, mesmo que com águas já poluídas, por resíduos industriais e por esgoto. Piracicaba está situada a 152 quilômetros da capital do estado, favorecida por uma ampla rede de rodovias e ferrovias que escoava sua produção agrícola para o Porto de Santos. Sua área ultrapassa os 1.378.500 km², e a altitude média do município é de 547 metros acima do nível do mar. Possui cerca de 370 mil habitantes e o IDH, média entre longevidade, renda e educação, está entre 0,785. O PIB é da ordem de 9,6 bilhões de reais, aproximadamente R$ 26.030 per capita. Desde a sua fundação, a história de Piracicaba tem como principal personagem o rio que a batiza, seja como fonte de pesca abundante e água potável, como vetor de desenvolvimento ou como gerador de energia. A história do rio é parte indissolúvel da identidade piracicabana. Ao longo de suas margens, a cidade prosperou e assumiu uma posição de destaque no cenário nacional, tendo sido uma das principais produtoras do setor sucroalcooleiro do Brasil, tanto em matéria-prima como em maquinário, para o beneficiamento da cana. A localização da cidade próxima ao Salto do Rio, além de proporcionar uma beleza ímpar, possibilitou a implantação de serviços pioneiros como o sistema de iluminação pública, que foi idealizado por Luiz de Queiroz, utilizando a energia da água para mover um gerador de eletricidade, Piracicaba foi a segunda cidade da América do Sul a contar com este serviço. Este foi o voo de hoje. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus. Curta esse vídeo, comenta, compartilha e, se possível, ajude o canal. Deixa aí para nós um valeu demais, ok? Muito obrigado a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Gotta get your feet wet, gotta give what you get. I don't wanna finish what we started.